Salve, Pai Benedito. Graças a Deus. Acha? Olha, já vou lhe dizendo que eu estou bem armado, viu? Eu fiz uma pomesse e o velho é velho, mas não é louco, viu? Mas como hoje, e é bom que isso fique bem gravado para os médicos que escutou, vim para as pessoas, iria vir o senhor destrancar a rua da Jó. Mas, como eu já disse, e outras, como diz mesmo, gravação, né, meu? Sim. Nós somos muito ocupados. Todos os mentores, filho, que me escutam, a entidade de vocês tem muito o que fazer, que nem vocês, não desfazendo seu trabalho, viu, menino? Sim. Mas o que que acontece? O bicho tá pegando, não é assim que vocês falam, meu filho? Então, ainda mais pro povo deixo, né, meu? Como se diz na terra, o bicho tá pegando. Não é isso? Aí foi fazer um trabalho específico aí que não vem ao caso. E o Nheco, como é metido, né, meu Nheco? Não podia deixar esse furinho, tinha que vir tampar, né, meu? Então eu tô aqui, meu. Se você quiser fazer o evangelho, pode fazer, porque hoje é comigo, viu? Que eu tô metido. aproveitando essa oportunidade, então. É com você, meu. Será que seu coração? A firulagem sabe como é que é, meu? Eu já te disse, né, meu? Tô só na bituca, viu? Aproveitar um pouquinho, então, para aprender um pouco mais sobre essa questão do Evangelho e mais algumas questões. Benedito. Vontade, meu. Fica à vontade, viu? Mas à vontade, bem devagarzinho, viu? Tá certo. Mas vamos lá. Eu falo assim um pouco de brincadeira para relaxa, mas fazer o quê, né, meu? Calma, calma. À Calma, vontade. calma. Benedito, na sua opinião, qual foi, ou melhor, qual é a função do Evangelho em relação às nossas vidas atuais? Meu filho, eu sempre venho com a mesma palestrinha, com a mesma conversa e com o mesmo diálogo. Num planeta onde existe a polaridade bem e mal, certo e errado, verdade e mentira, a polaridade, né? Assim que vocês falam? Negativo, negativo. Nós entendemos que existe milhares, multiplicidades de grau de consciência, de postura de egos e de propulsos da mente humana. Isso tanto no plano espiritual como no plano físico carnal. E perante esse graduar de expressão, de existência, os seres desencarnados e encarnados, cada um se afiniza ante o que concebe por realidade e por verdade. Entende, meu neto? Sim. Então, o que o nego vai lhe falar, sempre eu digo isso, que é a única coisa quando nós nos encontramos, viu? Na Aruanda, em outros lugares, para conversar. Nós, eu estou falando, os mentores, como vocês falam deste menino, o seu Edson, sentamos no chão, em volta de uma pedrinha, viu, meu? E nós conversamos isso, para ter este cuidado, este gelo, essa delicadeza, por que não dizer, e este amor desprendido para as pessoas, de tudo que nós falar, nós colocar isso sempre, são graus de consciência, milhares. E cada um tem sua verdade, não devemos impor, embutir, incumbir, enfiar, como se diz, a goela abaixo, né? A gente diz na terra, a verdade nos olhos. Mas respondendo a sua pergunta, sabe que eu tenho que fazer uma firula, né? É simples, meu. O Evangelho veio reacordar a vida para aquele que sobrevive e veio reacender a existência para aquele que só está, meu. Sabe que eu gosto de complicar, né, meu neto? Quando eu digo isso, é acordar a vida para aquele que só sobrevive. Sobreviver não é viver, meu. Sempre falo isso. Sobreviver é como uma pipa que foi arrebentada e o vento leva para onde quer. Viver a vida, meu filho. O Evangelho reivindica
e gratifica a quem ler, independente do grau de consciência, mas dentro do mesmo, perante o seu entendimento da verdade, seja ela no momento absoluto, no momento que, graças a Deus, existe o eterno para isso, para as coisas e além do que foram, entende, meu neto? Agracia-nos, a nós todos que lê o Evangelho segundo o Espiritismo, ou o Evangelho que for, cada um na sua crença e na sua fé, a ter este momento de auto-reflexão e análise ante a sua vida, ante as propriedades, qualidades, quantidades e as nuanças, as formas, as multiplicidades de maneira que nós, seres leitores do Evangelho, nos coligamos, sintonizamos a esta verdade que está sendo lida como algo que se fará como um bálsamo em nossa vida, como uma cartilha de alerta, viu, meu filho? Sim. Como um caminho a seguir ante a nossa moral e ética, no sentido social, no sentido vivencial e principalmente ante a existência que vivemos. Não só sobrevivemos como marionete de sistemas ou escravos dos nossos costumes, cheios de afeições e apegos viciosos pela tortura do ego. Está entendendo, meu neto? Sim. Olha, sabe que eu gosto, né, meu filho? E no Qigong vem o processo de existir ante a existência. Não só estar. Está, meu filho. Você usa uma camisa branca de manhã, showa. Meio-dia troca, showa. Showa é transpirar, né, meu? Sim. Se você tem transpirar demais, você vai trocar cinco camisas, três ou duas por dia. Isso é estar. Agora, ser. É você transpirando, mesmo trocando de camisa, o seu estado de essência não muda. O teu estado de aparência pelo gênio não se transmuta, porque você emana o que é, sendo em paz pelo fato que ocorre nos seus pensamentos, nas suas emoções e sentimentos. É óbvio, meu neto, que isso requer autoanálise, reflexão. O famoso nome que hoje parece palavrão, as pessoas têm medo, reforma íntima. Não existe neste planeta dual. Eu estou falando agora globalmente, viu, meu? Meio mais rápido para ascensionar, eliminar e transmutar os males seus, daqueles que me escutam, a não ser reforma. Pode tomar daime, ayahuasca, pode virar cambalhota, viu, meu neto? Pode fazer meditação, pode mantrar, pode fazer mandala, pode fazer o que quiser. Cantar para peito velho, fazer ponto de pema, não importa. Tudo isso é bengala, meu filho. O que vai assegurar essa bengala em pé, além das tuas mãos, da tua postura, é o fato que você nutre como verdade, mais rarefeita, mais quintessenciada, dentro de uma perfeição, mais amônica, no mínimo se amar, sem pôr condicionamento. E amar aos outros sem condições. Ou, no mínimo, com respeito, viu, meu neto? Dentro do tempo de cada um. Então, o Evangelho, seja ele lunar, o Evangelho em si, é uma cartilha de amor. É um convite a todos que o lê a dizer: amem-se. À vontade, cabeça. Sabe o que eu falei? Falei, falei, porque eu respeito vários graus de consciência, viu, meu neto? Eu sei. E por respeitar o falaste, estou aqui para trazer a minha verdade. Mas é um convite ao amor próprio. Entendo. E com todos esses graus de consciência, tanto dos encarnados e dos desencarnados, que eu acho que vale a pena lembrar que o Evangelho, vale lembrar para quem está ouvindo, que o Evangelho ele também serve para os irmãos que estão desencarnados em busca de uma aprendizagem ainda. E também ocorre dessa forma, não é, Benedito? Meu filho, o Evangelho é feito para a mente humana, para os corações humanos, para a essência humana, para a consciência da humanidade e do planeta Terra, meu filho. Um dia o ser humano entenderá isto que o Nego Velho fala. A ciência vai provar. As músicas afetam as plantas e os animais, no humor e até mesmo no energismo que escorre e que corre no fluxo, no refluxo, por dentro e por fora dos mesmos, de energia.
Tá ouvindo, meu neto? Sim. A mesma coisa é o Evangelho quando você recita. Por mais que algumas pessoas achem que não, o nego vai estar doido, o Evangelho, meu, quando ele é recitado dentro de uma caixa, perdão, falsifica, ionitiza o ambiente. Todos os seres orgânicos e vivos que lá estão, ou até mesmo espiritual, recebem a sua cota desta energia de luz e de bálsamo de conforto espiritual. Quando nós falamos, homens, lê o Evangelho, meu, o Evangelho que está por trás daquelas letras é um macrossistema que se finda num diminuto sistema chamado amor, que se universaliza em frações, em reflexos, de formas de amar. Está ouvindo, Magneto? Isto não é uma coisa pendente apenas ao humano, carnado e desencarnado. Aos pássaros, aos cachorros, aos cavalos, ao seu bichinho de estimação, que não leu o Evangelho, mas te dá amor. Sabe que eu tenho uma coisa com Francisco, né, meu? Eu gosto, viu? Eu gosto de animal, viu, meu filho? Sim. Sempre gostei, viu, cabeçudo? Então, meu, é para todo mundo. Não é para meia dúzia de gato pingador, não. É óbvio, você não vai dar o Evangelho para um cachorrinho ler, né, meu filho? Mas você vai ler. Benedito, você está sugerindo, por acaso, eu, ser humano racional, ler o Evangelho para um animal? Não. Leia com ele. Que ele para com você, animal, vai dar o que sempre lhe deu, afeto. Seu animalzinho de estimação, carinho, sem lhe pedir nada em troca. Quem sabe você, ser raciocinante, quando sentir a mensagem do Evangelho, não seja evoluído como este ser no teu lado, animal de estimação, que vocês muitas vezes dizem que é irracional, mas tem um afeto tão puro, que sem você abrir a boca, ele sabe quando você chora. Sabe quando você chora por dentro. Graças a Deus, meu. Tu sabe que eu vou puxando assunto, né? Graças a Deus. À vontade. Vontade, cabeçudo. Olha, tu tá muito abujado. Eu já disse isso pro seu Edson. Para ele deixar bastante café em volta de mim, porque tu tá ficando abujado, viu, meu neto? Entrando mais um pouco nessa questão de campo de vibração, quando utilizamos o Evangelho ou qualquer outra leitura, música que nos afinize, que tente nos. Que mostre, insinue essa busca de melhoria interior, ela vai afetar ionizando o ambiente e as pessoas à nossa volta. Isso incomoda, isso faz sentir bem outras pessoas. Trato entre as pessoas. Vamos falar de ser humano, racional, tá bom? Os cabeçudos, tá bom assim? Tá ótimo. O Vamos lá. trato entre as pessoas, o conviver entre as pessoas, ou é ruído ou sinfonia. O ser humano, por dentro do corpo, no RNA, tá ouvindo, cabeçudo? Sim. Entre as informações do genoma, entre a ionitização celular entre as enzimas e coenzimas. Tá ouvindo? Eu estou metido, né, meu? Entre o magnetismo e a ionitização física, o bioeletromagnetismo, que seja, entre a comunicação humana, há uma informação sonora. Por mais que é inaudível a aparelhagem física, hoje tem alguns países que já estudam isso. Cada ser humano emite um som particular. Que é o que vocês chamam de sintonia. Tá ouvindo, meu neto? Sim. Quando você lê algo, quando você escreve, pinta uma tela, corta uma grama, mexe na terra, faz coisas que permita que você crie em cima do que já está criado. Ou crie algo a mais. Vá além do estado do feito, do estar que você faz. Ao ponto de sempre mostrar ao mundo quem você é. Um ser que vibra e não é parado no tempo e espaço. Entende, meu filho? Sim.
Isto me dá o acorde, me dá a arte sinfônica e harmônica e equilibrada de você tocar a sua vida, recitar o poema do seu dia a dia, pintar a tela da sua estrada e da trilha que tu há de seguir, com pedras, sem pedras, com pontes, com lagos, mas não deixando de ter paisagens que você admire nelas, e ela, paisagem, se agracia-se com tua presença. Está vendo, meu filho? Sim. Isto é uma arte, meu neto. Viver é uma arte. Temos aí o pincel da existência nas mãos, a consciência. Temos aí o giz e os lápis de cor, que é o ego. E temos aí a tinta da nossa mente, meu. Então, que este tubo, corpo, tá vendo, meu neto? Sim. Seja preenchido dessas cores, seja envolvido da leveza de escrever um bom poema, de fazer uma tela, de recitar, por que não dizer, uma obra. E o que é recitar uma obra, Benedito, se eu não sei nem falar direito? Bom dia, vizinho. Com licença, senhora. Abençoa meu pai, abençoa minha mãe. Muito obrigado a você, que eu não conheço. Entende, meu? Sim. A educação e o respeito são a base do começo de um amor comum entre as pessoas na sociedade. Então, o nego vai e volta, meu filho, mas não esqueça que eu falo não, viu? O que é que eu estou tentando dizer? Viver, meu. O ser humano existe, fragmentado em si mesmo. A cura dos maiores males humanos de hoje é começar a viver sua vida. Cuidado do seu quadrado, viu? À vontade, cabeça. Porque agora que nós vamos começar a pirulagem. Foi só para aquecer, que eu gosto de falar um monte para dar assunto. Eu vou enchendo a tua cabeça, né, meu neto? É verdade. Agora que vai começar a virulagem. Já estou bem armado aqui com café, viu? Entendo. Achar já Deus. Graças a Deus, À Benedito. vontade, cabeça. A questão de cuidar do próprio quadrado. Muitas vezes as pessoas, e eu também, achamos que o cuidar do próprio quadrado é tentar sobreviver à vida da melhor forma possível, dando vazão muitas questões a questões de conveniência e visando apenas um bem próprio, sendo que muitas vezes esse bem próprio engloba a própria família, que seria o bem-estar dele, não importa dessa família e de si, Meu filho, sem importar os outros. entendo você. Meu neto, como para geometria, tu sabe que eu tenho uma coisinha com Pitágoras, né, meu neto? Eu sou Vamos lá. metido, viu? Então vamos para geometria agora. E o que que acontece? Quando fala cada um no seu quadrado, é um ditado popular, espero que as pessoas não te ofendam. Né, meu? Sim. Se te ofender, peço perdão, mas vamos lá. Quando eu digo cada um no seu quadrado, você começar a deduzir, impor, querer se sobrepor ou se submeter, você vai estar tirando as pessoas do seu quadrado, porque você vai estar espremendo elas. E quando espreme o quadrado, vira retângulo, viu? Quando não, losango. Ou até um triângulo, porque fica tudo espremido. O que é que eu estou tentando dizer? Cuide de sua vida. Eu sempre digo assim, tem que ser bem franco, né, meu filho? Direto. Sim. Vai cuidar de sua vida. Mas, Benedito, eu tenho um filho, o meu filho, assim que vocês falam? Sim. Enquanto perante a lei social, a jurídica aqui da terra, essas leis de vocês, estabelece, fora essa lei, acima dela, o teu coração lhe favorece para essa informação de autogelo e cuidado com uma outra alma que se encontra encarnada, que talvez não tenha tanta maturidade. Mas esta alma também te favorece para você, fisicamente mais envelhecido, mas quem sabe intimamente embrutecido também. Está vendo, meu filho? A permútua da convivência é uma
troca, não de aparência. Infelizmente, é o que anda acontecendo hoje. Os filhos se aparecem ser filho, e os pais se aparecem ser pai. Um filho não sabe nem os gostos do pai direito, meu. Um pai não sabe nem o que o filho gosta. Só sabe o que o filho gosta de videogame, calça caindo. O filho sabe que o pai torce para tal time, gosta de comer tal comida, mas aonde está a cumplicidade familiar? É óbvio que o filho não é obrigado a saber como um raio-x da vida dos seus pais, da intimidade, nem vice-versa. Mas a qualidade do senso familiar envolve respeito, confiança e cumplicidade. Está ouvindo, meu neto? Sim. Se não tem isso, meu filho, olha como é que está a sociedade. E olha como está ficando, uma firulagem. Verdade. Então, o que que acontece, meu? Chega adiante. Chega adiante. Entendo. Com a questão, seja o Evangelho, seja qualquer outra literatura que temos para nos alertar, para nos mostrar, para fazer se despertar aqui nessa no nosso plano dual. Algumas pessoas têm a sua visão, que seria uma visão talvez um pouco distorcida por ser diferente da minha visão. A minha visão pode ser distorcida por ser diferente da visão de alguém. E isso, ao invés de gerar aquela discussão sadia para uma troca de opiniões, isso pode estar vindo a gerar uma questão que chega a ser uma premissa ou até mesmo parecida com questões que já houveram na nossa história. Com essa Para questão dessa continuar, meu. discordância religiosa, as pessoas às vezes estão levando ela a graus um pouco extremos. O que que Meu você acha filho, disso, Benedito? eu entendo assim e vejo assim. Eu vou dar dois extremos, sem citar nomes, por respeito às consciências, tá bom, meu neto? Sem problema, Benedito. É por respeito, não é por temer nada, é respeito mesmo. Tem que respeitar as pessoas. É que acontece cada vez. Há um evangelho que ele não é compartilhado. Ele é dividido por interesses. Este evangelho de Jesus e este livro sagrado retém parcelas fiéis a uma verdade, principalmente do Velho Testamento, que educa a ferro e fogo o ego humano. Já no Novo Testamento, educa a fogo e água a consciência humana. Está ouvindo, meu neto? Sim. No primeiro, é na porrada, viu? E no segundo, é no transmutar pela palavra e no consentir pelo coração. Hoje, nós vemos os homens pegando este livro, sagrado como qualquer outro, como o Corão, está ouvindo, meu filho? Sim. Como o livro dos mortos, seja ele egípcio, seja qual for, não importa. Qualquer livro outro sagrado que o nego respeita a todos. Está ouvindo, manhã? Sim. E não compartilham, eles dividem por interesses do níquel. Principalmente por interesses do níquel. Quando a palavra divina e sagrada tem um valor material, o coração se corrompe e a boca mente. E o cérebro vibra como um computador que só calcula. E todas as expressões desse ser entram numa frequência de impor a sua verdade, para continuar vivendo dentro de uma qualidade falsária, com o carro do ano, com a roupa de marca, e com a igreja cheia de prosélitos, fiéis e fanáticos. Está ouvindo, meu neto? Sim. No outro lado, meu, nós temos um evangelho tão qual luminoso como o primeiro que eu acabei de dizer. Mas aonde existe também, em alguns graus, ante o feito, não o fato. O fato é puro, mas o feito que os homens fazem com as palavras dos espíritos, um conturbar,
uma adulteração de sentidos, que muitas das vezes não são expressados, mas todas as vezes são nutridos em vossos corações, impondo ainda, nas mesmas palavras libertadoras do Evangelho do Espírito, o racismo, o preconceito e falsos conceitos de evolução moral. Enquanto os dois livros, agora estou falando deste outro, Sim. Evangelho do Espírito, em nenhum ponto existe um preconceito. Mas os homens que colocam o umbigo na frente da sua fronte, grudado como tapa-olhos nos seus olhos, veem aquelas letras como uma oportunidade para se sobrepor o intelecto, o forçoso costume moral e ético sobre outras pessoas não tão afortunadas, não. Seja do QI, seja do caráter, seja da ética, ou seja das coisas do somatório intelectual do dia a dia. Está ouvindo, meu neto? Sim. Para nós espíritos, aquele que rouba o dinheiro dos outros e aquele que rouba a paz do espírito alheia é ladrão, meu filho. E o nego não retira essas palavras, viu? Sim. Porque roubo é roubo, meu filho. Você está roubando a oportunidade do afeto do outro se expressar. Ah, mas Benedito, são ignorantes. E você é o quê? Já que você sabe, faça diferente. Num lado, nós vemos pessoas que também são preconceituosas contra a religião dos outros, contra a expressão e até mesmo ante as suas graduações de entendimento do Evangelho de Jesus. Está ouvindo, meu filho? Sim. Graduam-se as suas igrejas como a possuidora da palavra de Deus. A palavra de Deus é muda e executada nos corações. E quando a palavra de Deus se move na ação da caridade, da indulgência e do altruísmo incondicional à vida alheia. Está ouvindo, meu neto? Sim. Mas nós vemos o que, meu? E no outro lado, aqueles que cultuam, por que não dizer assim, em algumas lides espiritualistas, ou aqueles que adoram, ou aqueles que amam a vida do espírito que é imortal. Graduam o espírito pelo nariz, se é largo ou é fino como um francês europeu, ou é largo como um africano. Graduam o espírito pelo modo de falar, pelo timbre da voz, pelas palavras que graduam as pessoas ante quantos livros já leu, independente de que ela seja uma pessoa ignorante das letras, mas pura do coração, porque tudo que faz é com amor. Aquele que muito calcula o que lê, meu filho, não presta atenção no que sente. E se não presta atenção no que sente, será que consentirá por si mesmo um amor próprio verdadeiro? E expressará na vida dos outros um amor desinteressado e desapegado, meu neto? Entendo o que quer dizer. Num lado, no Evangelho de Jesus, a ignorância se faz pelas cédulas que tampam os olhos. Adentram os ouvidos e quase sufocam a garganta de muitos que rosnam o nome de Deus. É em vão. E no outro lado do Evangelho do Espírito, pessoas que são cheias de cultura, pessoas que estão lotadas de conhecimento, mas tampam os olhos para a vaidade, se ensurdecem pelo orgulho, e quando arrotam e vomitam em cima dos outros, só sai com prepotência, meu. O que que você pensa disso? Acho o que disso, meu neto? Realmente, eu acho que nós temos Graças a muito que Deus, aprender, meu. Benedito. Graças a Deus. Eu, olha, meu. Você já me conhece, tu sabe como é que funciona, né? Eu não deixo passar a oportunidade, viu? Sim.
E. Porque, meu filho, voltamos de novo ao que eu falei no começo. Perdão por lhe cortar, Pois meu não, caro. por favor. Voltamos de novo. No mundo que existe o dualismo, como podemos graduar o amor do outro, meu neto? Isso não existe. Só existe na pessoa que quer saber para reter. Na pessoa que quer ensinar com segundas intenções dentro de si para aprender a outra, não para libertar a si mesmo. Ah, Benedito, você está falando isso porque seu médium é universalista e porque você fala em tom universalista. Não. O tom que eu falo é de amor. Dentro ao que eu, entidade Benedito de Aruanda, concebe por amar. Eu posso falar, meu filho, na língua espírita, se eu quiser. Mas eu não vou deixar de ser preto velho. Eu não vou fumar charuto. Não vou pedir nada que ofenda os melindres de muita gente. Mas eu não sou obrigado a fazer o que eles querem. Eu poderia mediunizar, como já mediunizei este médium, como Espírito Santo, quando ele era evangélico. É óbvio que eu vou dar a mensagem dentro da palavra do Senhor, respeitando todos os livros de Paulo, ou de Saulo em si, principalmente os Coríntios, trazendo a visão, trazendo o dom da palavra, o dom da premonição, para mim, meu filho, não ia mudar nada, mas eu continuei sendo Benedito. Isso se chama respeito. Será que vocês não entendem isso? Mas vocês são mais ligados à forma das coisas do que à essência. Se eu chegar, meu filho, numa casa de amor e caridade, que está lá para quem? Amor e caridade, não é assim? E Sim. se eu chegar falando assim, mesmo que eu não peça nada, ofende, meu filho. Agora, se eu chegar como uma outra encarnação que eu tive aí como hindu, talvez até ofenda um pouco. Ou se eu chegar numa outra encarnação, mas falando português, mas como um pensador aí, talvez não ofenda nada, porque o nome fala mais do que a proposta que o meu coração pode oferecer. Isso é lamentável, viu, meu neto? Infelizmente, sim. É óbvio, os espíritas que estão me escutando, que se é uma entidade realmente incorporante, ela vai respeitar a casa, mas onde é que está escrito que nós somos obrigados a vir só de uma forma que vocês querem? Isso serve para todas as religiões. Até parece que Bezerra de Menezes não trabalha com caboclo, meu. Não trabalha com preto velho. Nós temos aí Emmanuel, meu. Quantas encarnações já teve esse espírito? Por que que ele escolheu vir daquele jeito? Ele é obrigado a vir do outro jeito que vocês querem? Mas também nego entende, meu, né? Que perante as culturas arquetipais, e principalmente o arquétipo não é problema, eu já disse isso várias vezes, mas perante o delírio, a carência e os apegos das pessoas, quem é de casa não se dá respeito, meu. Os povos umbandistas não se dão respeito, não todos. Se ofender, fazer o quê, né, meu neto? É Se ofender, verdade. fazer o quê? Eu não estou citando o nome de ninguém. Mas não se dão respeito, meu filho. Inibem as entidades que trabalham de falar diferente. Quer dizer, diferente não. Porque muita gente falar diferente da entidade é falar como ela quer. Olha, meu neto, é uma firulagem, viu? Isso é uma firulagem, meu filho, mas essa tecrinha eu não vou deixar de apertar. Eu gosto. Eu gosto da coisa. Gosto da coisa porque está na hora, meu filho. O Jesus fala e eu também digo. A vergonha na cara, meu filho, é para ontem. Se faz necessário, sim. É para ontem, meu neto. Vocês acham que trabalham com o quê? Com espírito ignorante? Nós somos milenares, principalmente os preto velho de vocês, os caboclos. Ah, mas eu acho bonito. Então continuo achando bonito perante a eternidade. Roupa, modo, moda e costume. E folclore, viu, meu filho? Uma religião que é baseada em folclore e a ilusão. Uma religião ciência, que é a Umbanda, é baseada na ciência do espírito. Ante o certificado da existência e perante o doutorado da convivência entre encarnados e desencarnados, e aqui na terceira dimensão, entre os seus familiares, entre os cochulantes, entre as pessoas que lhe procuram e entre você que convive com os outros. Isso vai lhe graduar.
para galgar a faculdade do espírito em diversos degraus ante a tua paz íntima, perante a partilha e a cartilha da reforma íntima. Graças a Deus, meu. Graças a Deus, Benedito. Ó, continua. Olha, tu tá tchapo, realmente, meu. Eu já tô começando até a achar engraixado isso, viu? O teu abugido tá demais. Olha, você dá um tempinho que eu te tomar meu café, viu, meu filho? Tu tá te abujando demais. À vontade, cabeça. Tá muito abujadinho, viu? Então vamos lá. Com base em tudo isso que você falou, isso leva a criar um ponto de escape. O ponto de escape é, falando de uma forma simples, tudo de negativo que está acontecendo é o diabo. Tudo que está acontecendo de negativo é um espírito obsessor ou um mago negro. Tudo que está acontecendo de negativo já diz. É negar-se ao seu próprio amor, sem pôr condição. Vocês condicionam a mais si mesmo, coitado do capeta, viu, meu? Não é assim que vocês fazem? Sim. Porque de um tempo para cá, é interessante, uma vez eu destranca a rua, deixa, né, de falar uma coisa, que graças a Deus cada entidade pensa por si. Há umas referências parecidas com Destranca, com Jepe Linta, com Pai José, com as entidades que vêm de Chico. Porque o psiquismo é dele, é do seu Edson. É óbvio que algumas palavras vão ser parecidas, umas colocações vão ser parecidas, porque fora do seu mesmo psiquismo, meu neto, a proposta deste médium é essa. Então há uma concordância dos espíritos. Olha, você pode se expressar de uma forma psicológica de um jeito, mas cronologicamente falando, indisciplina, a sensatez do nosso trabalho, falando de todos os métodos de médio, viu? Sim. Nós vamos vir nele, assim que vocês falam, incorporar no seu ético esta meta. Então, todos chegam àquela meta. Agora, nós somos livres para cada um se expressar psicologicamente como quer. Isso é para todos os médios, meu filho. Pode variar de entidades uma para outra e outros médios, mas não tem problema. Faz parte das diversas nuances de grau de entendimento dos espíritos e dos próprios medianeiros. Isso é divino e sagrado, viu, meu filho? Sim. Então, o que é que acontece, cabeça? Vamos lá. Nos dias de hoje, não existe esses irmãozinhos que vocês falam com tanta força, ou bichechô, não é isso? Sim. Olha, meu filho, eu vou dizer para você, particularmente, eu, Benedito, fora da matéria em espírito, eu não chamo bichechô. Estou chamando agora que eu estou vibrado no Etis. Eu chamo de provedor de mim mesmo. Os provedores de vocês mesmos, esses aí que vocês chamam de obsessor, eles são graduados intelectualmente com a mesma potência que tu guarda no teu coração de maledicente. Olha como eles são fraquinhos, né, meu? Não tem obsessor burro, não, viu? Esse é o meu toquezinho para vocês, são tudo espertinho. Porque esses provedores de vocês para vocês mesmos, eles conhecem vocês muito mais do que vocês próprios. Vocês se desconhecem no bem, quando fazem o bem que era para hoje. E vocês vivem se aprimorando no mal. E aí, o que vocês pensam? Né, meu filho? Nessa hora, a carroça do boi quebra a roda, viu? À vontade, cabana, comigo não tem perigo. Continua a vaca, meu filho. Depois, quando passar mais um minuto, você abre o evangelho que nós vamos dar uma pinceladinha, viu? Tá certo. Você quer falar do evangelho de alguma coisa específica ou eu posso seguir a cronologia que eu segui com o Destranca? Meu filho, você abre assim ao Léo. Tá O certo. Destranca a rua hoje não pode vir, está fazendo os trabalhos dele, mas quando vir ele de novo, você vai no sentido como você falou, essa palavra bonita. Seguir, digamos que é seguir a barca do jeito que eu tava seguindo com ele. Isso, meu. Mas continua conversando. Estou gostando. Você está dando aí sua palestra. Continua, cabeçudo. Tá certo. Tendo entendimento que os irmãos obsessores e o diabo, como algumas pessoas chamam, são essas energias, que eu vou colocar dessa forma, que nos evidenciam de forma, por nos conhecerem melhor. Ô filho, o diabo é a tua falta de atitude na vida. Vocês parem com isso, viu? Eu já tenho o entendimento que o diabo seria a questão da ignorância. Não, meu. O diabo é a falta de atitude, meu.
Se você atuar na sua vida, vivendo-a e existindo com a atitude, muda tudo. Ah, mas Benedito, eu fiz isso 30 anos. Muda tudo. Vai caminhar o outro lado da rua. Vai conhecer jamais na vida. À vontade, meu filho. Tem coisa que eu não posso deixar passar, viu? Eu chego a ficar com burtueja, não é isso, meu filho? Vocês falam? Sim. Pode falar que vai, meu filho, realmente. Nem vou comentar mais, viu? Pode falar, cabeça. É interessante essas colocações, porque isso faz eu repensar também, porque eu tinha o chamado diabo como a ignorância de não da não aceitação da lei que é o amor. Agora você já me deu uma visão diferente. Não deixa de ser não ignorar. Estou puxando até o chaco, mas é verdade. Qual é a maior ignorância a não ser você não atuar na vida de uma forma autêntica? Você é burro. Porque se você é inteligente, eu não estou falando inteligência de ler livro. E quando eu falo burro, se te ofender, fazer o quê? Viu, meu? E funciona assim: não estou pedindo aplauso de ninguém, adoração de ninguém. Só os ouvidos de vocês que eu gosto de obsediar, né, meu neto? Bem pouquinho, não é isso? Então, o que é que acontece, seus filhos lentos? Tem que ter atitude na vida. Ah, Benedito, mas eu não quero mais nada com nada. Então, fazer o quê? Você não se ama? Você quer o quê? Você quer que o Benedito se materialize e pegue você no colo? É como se diz. Como é que se diz aí, meu filho? Você é da onde, meu neto? Eu sou aqui do Rio de Janeiro, pai. Vocês não têm uma gíria aí chamada vai levando? Isso. Vai levando, né, meu filho? Se te ofender, me perdoe. Mas o Benedito gosta de dar essas palavras para cutucar mesmo, porque não é para estar aqui ditando o perturbado. Mas é para vocês parar de se desacreditar das suas vidas. Estou aqui querendo aplauso, não, meu. Para continuar, olha, meu. Eu vou ter que encher o copo de café, viu? Tá certo, Continuar, Benedito. meu. Vamos lá então, deixa eu pegar aqui o Evangelho, deixa eu abrir ele aqui ao Léo, como você disse. A piedade. A piedade é a virtude que mais aproxima vocês dos anjos, é a irmã da caridade que os conduz a Deus. Deixem o seu coração que se comova ante o espetáculo das misérias e dos sofrimentos dos semelhantes. Suas lágrimas são um conforto que derramam nas feridas deles, quando, por bondosa simpatia, chegam a lhes proporcionar esperança e a resignação, que encanto não experimentam. É certo que esse encanto tem um certo amargor porque nasce ao lado da desgraça, mas não tendo o sabor azedo dos gozos mundanos, também não traz as satíricas decepções do vazio que estes últimos deixam após si. Envolve-o penetrante suavidade, que enche de júbilo sua alma. A piedade bem sentida é amor, amor é devotamento. Devotamento é o esquecimento de si mesmo, e esse desprendimento, essa abnegação em favor dos desgraçados, é a virtude por excelência que toda a sua vida o divino Messias praticou e ensinou na sua doutrina, tão santa e sublime. Meu filho, o nego só tem uns comentários para falar disso. Depois nós encerramos, tá bom? Ah, Benedito, tá Mas bom. guarde bem o que eu vou lhe dizer e a dizer esses filhos cabeçudos que estão me ouvindo em vossos corações. Isto é uma coisa que nos iguala. O sentido prímax da piedade é o amor próprio. Toda pessoa se apieda, tem piedade. Piedade. De alguém, ela não fala, ela convive. Ela não arreda o pé, meu. Nas piores dores e martírios e sofrimentos que o outro pode passar e até transmitir a ela, ela não arreda o pé. E como está bem escrito aí, se é piedade, e se ela tem piedade, e o termômetro dessa piedade é o amor próprio, ela não precisa se apiedar dela mesma. A piedade sobre o outro é a presença do seu amor próprio emanando na vida do outro um amar incondicional. Vendo no outro não a enfermidade, mas vendo no outro alguém que não se tem chão momentaneamente. A piedade de Jesus foi estar aqui, meu filho.
A piedade de Cristo, ou a piedade de José, de Maria, de você aí que está escutando o Peto Velho, é amar. Nenhum piedoso exerce a piedade com veracidade se não tem amor. A piedade suposta que se faz hoje com interesse, está ouvindo, meu filho? Sim. É prepotência. É conveniência, meu filho. O piedoso, o amoroso, faz calado, meu neto. E quando ele fala para alguém, ele interage com o seu quê? Com as suas atitudes. Quando o seu ímpeto o move para executar algo, não é em palavras, é em feito, que são consagrados pelo fato do seu coração cheio de amor próprio. Por isso que a piedade não machuca, meu filho, aquele que assim o é. Não é o que está escrito aí, meu filho? Sim. Está claramente escrito isso aí. E as pessoas hoje vivem sendo piedosas uma com a outra e vivem sofrendo pelos cantos? Como é que piedade é essa? Não tem como você ter um sentimento sublime por alguém se você já não nutre por si mesmo. Guarda isso, meu filho. O termômetro da sinceridade do que tu faz é a mesma medida da lealdade do que tu te consente. Tá ouvindo, Mel? Sim. Ah, mas eu amo o outro que você se ama. Se você não se ama, não quer dizer que você não ama o outro, mas é um amor conveniente. É facetado em outras coisas. Não é um amor tão incondicional, não. O que nós mais vemos hoje é um amor, se não é falado, você tem que visualizar o outro te agradando. Quando não se submetendo a teus caprichos. O piedoso é por si um não interesseiro. Não interesseiro. Mas ao mesmo tempo, o que interessa a ele é tu sair dessa lamúria. Tu se transmutar dessa dor. Tu se transmofar acima da culpa que estava te derrubando. O piedoso, meu, ele é zeloso pela sua própria paz de espírito, ao ponto de mantê-la sem corromper o quadrado do outro. Está ouvindo, meu neto? Sim. Sem invadir o espaço do outro. E permitindo que o outro, que assim ele, piedoso, diz que ama tanto, se enquadrarem-se, incumbirem-se mesmo com o tempo. E perante, se a pessoa é piedosa, ele entende que é eterno. E com o tempo, perante a pessoa que é piedosa, entende e consente. Aquela dor que o outro está passando é só um momento. Que ele também até pode estar passando uma certa dor, mas que não é maior do que o seu amor próprio. E é inferior de que o amor que ele lancha e que emana sobre aquele que sofre. Entende isso, meu neto? Sim. Graças a Deus, meu. Graças a Deus, Graças a Benedito. Deus. Mas fazer o quê, né, meu? É uma firulagem que acontece. Por isso que este livro, o Evangelho, é um educador de almas, meu. Olha, é muito interessante conforme o grau de consciência. Ele pode ser do pré ao mestrado, viu? Quando não doutorado, para os espíritos encarnados e desencarnados que aqui estão. Quanto mais nós vamos nos refinando, as palavras continuam a mesma neste livro. Mas o sentido que elas têm e o efeito que elas surtem dentro de nós vão de fazer um ecoar amável, afável à vida alheia. Não é de fazer um sentido exclusivo da verdade, mas já é de fazer um emanar de amor com mais qualidade, meu. E uma qualidade refratária em múltiplas e em múltiplas formas de enxergar a mesma verdade. Quando isso acontece, você é um ser com paz de espírito, livre para existir. É o ser que vive a sua própria vida, em sã consciência e com muita paz de espírito, meu. Permitindo que o outro viva dentro do seu tempo. Ah, mas me machuca os males que ele faz.
Eu sofro com os males que ele sofre. Meu filho, como está no Evangelho, necessita ver o escândalo. Não é assim? O próprio Evangelho segundo o Espiritismo, está aí, segundo o Espírito. O escândalo é o quê? O mundo dual, meu filho. Mas agora, escandalizar-se por dentro é outra coisa. Há de lhe corromper por fora. Agora, o escândalo que fica lá fora, não há de corromper aquele piedoso. E se ama e se basta por si mesmo. Graças a Deus, meu. Graças a Deus, Benedito. E Deus nosso Senhor Jesus Cristo, vos abençoe. E eu lhe agradeço muito, viu, meu neto? Eu que agradeço, Benedito. Demorar um tempinho para nós nos falar de novo. E a sequência aí é com o Distancarua, viu? Vai vir outra entidade que nós já andamos conversando para se manifestar neste médio para trazer os seus pareceres. Mas vamos falar sempre, pelo menos posso falar deste médio do nosso trabalho, meu. Sim. Coisas mundanas, coisas do mundo. Quando eu digo mundana, é do mundo mesmo. Sim. Coisas que para muitos pode ser banal, mas não é não, meu. É o aqui e agora que te muda. Se você for um homem de bem aqui, o plano espiritual te abraçará como um homem de bem. Se você for um homem injusto aqui, o plano espiritual será justo com você, lhe colocando a seus afins. Não é assim? Sim. Olha, o que mais tem no lado de cá, meu, viu? É pecinhas de reformatório, viu? É o que mais tem. Vai fazer o quê? Tempo ao tempo, meu. Tá certo. E amo todas as pessoas que aguentaram até agora essa pirulagem do João. Que olha, meu, realmente. Tá ouvindo, seu João? Tô ouvindo, Benedito. Tem mais minha pirulagem, tá demais, viu, meu? Você me perdoa as brincadeiras, meu. Fiquem com Deus, viu, meu? Obrigado, Benedito. Fique com Deus também e graças a Deus.